da câmera. Foi que saber mixar dentro de câmera. Por que não? Então, vamos lá, sem perder mais tempo, como mixar novos sintetizadores. Lembrando que anota as dicas que eu tô dando aqui nesse vídeo, porque, assim, de um ponto de vista de composição, um ponto de vista de onde você tem que ordenar os elementos para caber certo nas frequências, vale muito a pena aprender do método que eu vou ensinar para vocês. Então, sem perder mais tempo, bora lá. O projeto é esse aqui. É uma musiquinha que tava trabalhando no remix dela. E ela vai assim, no, na parte do drop. A primeira parte é entender o que a gente está trabalhando aqui com. Tenho minha baseline, que deixa eu achar ela aqui. Cadê você? Aqui, tem minha baseline para começar. Que ela é predominantemente aqui nessa região, então deixa eu fazer o seguinte aqui. Eu vou pegar meu analisador de espectro. Meu analyzer, cadê meus pen? Só pra gente ter uma ideia de onde estão as coisas aqui. Essa região aqui, principalmente, então, é do meu bass. Coisa que a gente pode cortar aqui em frente para suavizar um pouco mais em cima. Eu tenho um pad que ocupa essa região aqui. Tenho, cadê? Eu tenho uma harpa aqui. Pô, tem um elemento aqui com frequências aqui em 30, completamente atrapalhando o bass. Nossa senhora, vamos lá. Tem um principal aqui que com certeza disputa com esse aqui. Dá pra escutar a disputa aqui nessa região, ó. Aqui mesmo que tá tendo problema. E aí eu tenho esse último elemento aqui. A primeira coisa que a gente tem que fazer aqui é o seguinte, é determinar o que é o quê. Então esse aqui é o meu elemento um pouco mais alto. Então esse aqui é o meu mais alto. O ideal mesmo é entrar cortando tudo. Então vamos determinar regiões, né? Então onde cada uma dessas coisas aqui vai ficar. Cadê meu Fab Filter Pro Q2? Cadê você aqui? Vou fazer aqui. Tem um pouco de ressonância aqui, ó. Nessa região. Dá pra escutar de cara. Aqui, ó. É uma nota específica aqui. Aqui, você. Então, já determinei onde tá ficando minhas harpas. Vamos determinar agora onde tá ficando as minhas segundas harpas. Em comparação com a primeira. A gente consegue escutar um pouquinho da de cima e essa tá dominando toda a região de baixo. Eu vou querer fazer o seguinte. Vou querer cortar essa região aqui, porque aqui predominantemente tá meus outros sintetizadores, então não tem muita necessidade de ter isso aqui. Ele, como um elemento que ele tá muito high pitch, né? Então o que eu vou querer fazer é o seguinte: eu vou cortar só um pouquinho, fazer um shelf nele. Ó, consigo escutar o outro agora. Só uma questão de trazer os dois juntos. Foi. Queria fazer o seguinte. Foi, agora foi. Tá, beleza. Então já consertei as duas harpas. Vamos consertar agora esse chord aqui. E como ele tem muitos elementos que podem interferir com o meu bass, ó, o ideal mesmo seria deixar o bass no lugar dele. Então vamos rapidinho. Vamos começar pelo bass. Aqui eu vou pegar meu. Cadê meu Fab Filter? Cadê meu.
Pra que o 2 aqui? Então, porque nesse caso específico aqui, esse bass é o seguinte, ele existe aqui nessa região, tipo assim, a massa dele tá aqui, mas porque ele tem um pouco de distorção naturalmente no som dele, acaba que o que a gente escuta tá aqui, que é uma boa coisa, principalmente esse tipo de música mais popzinha, que as pessoas não vão escutar muito em caixa de sons profissionais e tudo mais, provavelmente vai escutar mais no telefone, tem que pensar mais na galera do telefone em relação a essas músicas, então... Ter essa região aqui mais ou menos dominada é o ideal. Mas aí quando eu trouxer meu pad aqui pra cima, obviamente vai comer um pouquinho. Ó. Deixa eu ver onde tá ficando meu pad exatamente. É, então essa região aqui eu vou querer fazer o seguinte. Deixa eu só ver numa questão de composição se esse pad aparece em outro lugar da música. Ele aparece aqui, não tem problema. O motivo disso é o seguinte: porque se esse pad ele aparecesse sozinho, eu com certeza deixaria as frequências mais baixas dele existir sem problema. Só que por que esse pad ele tá sempre entrando com outros elementos? E vai ter elemento, por exemplo, o meu bass e meu pad estão sempre juntos, aparentemente, aqui nessa música. Então, o que eu vou fazer é o seguinte: eu vou cortar o bass do pad e vou deixar o bass do bass normal. Porque aí um não come o outro, mas aí o pad também fica um pouco mais de aparência. Ah, tá muito sujo, pera aí. Deixa eu acertar aqui. Não, tava muito sujo, tava um... Porque não tava ficando, não tava soando legal. Então, cortei ele aqui, tipo, no sintetizador mesmo, antes de passar pro equalizador. Já tá melhor. Tem essa região toda aqui, ó. Vou cortar assim. Foi, agora o bass e o pad estão tranquilamente. Deixa eu trazer em relação ao kick, só pra ver onde tá tudo junto. Beleza, essa região tá boa. Agora vamos tratar desses chords aqui. Muita informação grave nela, já dá pra sentir. Porque ela tá entrando junto com o bass. E o kick não tem muito porque ela tem essa região toda aqui. Então, por que que ela existe mais aqui é o seguinte, olha só. Vocês perceberam que na minha Arps 1, desculpa, eu abaixei aqui. Ou seja, eu ganhei espaço nessa região pra poder fazer um boost aqui nesse sinal. Eu vou fazer um corte no final dele. E aí eu vou querer trazer isso aqui em relação ao Arps 2, só pra eu saber como é que tá tudo junto. Vou consertar o Arps 2 agora. Mixagem é sempre, tipo... procurar um balanço legal entre todos os elementos, sabe? Então vocês estão vendo que eu, nesse caso aqui, nesse ponto da composição, eu quero que esse som do lead seja o principal, então porque a Arps 2 entra sempre com o meu lead 2, então não tem porque essa Arps está dominando completamente, então em vez de deixar assim, muito sujo, eu posso abaixar um pouco. E talvez dê até um pouco mais de espaço aqui fora, porque no outro eu cortei meu som aqui. Isso aqui eu posso até ganhar um pouquinho mais de espaço nessas frequências aqui, assim, ó. Foi. Perfeito. E agora meu último som, meus últimos sons. Esse é um som bem rico, bem cheio. Ele preenche bastante coisa, sabe? Então vamos fazer ele com delicadeza. Ele tá no mesmo lugar do outro. Então é muito mais uma questão de o que, que eu quero que seja o principal em relação a esses dois aqui, ó. Deixa eu trazer outro aqui pra gente. Vou trazer outro aqui.
que eu ganho espaço. Tipo, já que esse aqui é o principal nessa região, eu vou cortar um pouco mais desse. Essa região aqui, ó, 150. Aham. Deixa mais. Foi, pronto. E agora o meu último som que eu tenho pra mixar aqui. Outro som que ocupa muito espaço. Dá pra escutar o grave dele aqui, ó, nessa região completamente. Pra ele não sujar muito os outros. Mas por que que esse som aqui é na parte da composição um dos mais interessantes? Eu vou querer fazer o seguinte nele, peraí. Eu só... vou querer abrir espaço pra ele. Delicadeza. Vamos cortar essa região. Vou limpar essa ressonância aqui. Essa ressonância tá me incomodando um pouquinho. E tem uma aqui nessa região aqui que eu também quero aproveitar que tô aqui, já vou lidar com ela. Foi, beleza, tá ótimo. E aí, vamos fazer o seguinte. Vamos escutar com tudo junto. Muito mais limpo, muito mais controlado. Ó, o antes. Antes disso tudo. Vamos lá, peraí. Antes. Eita, fiz errado. Antes disso tudo. Uma comendo a outra completamente, e agora com isso aqui só a mixagem ligada. Agora tem mais uns detalhezinhos que a gente pode fazer aqui, por exemplo, em relação a esses dois elementos aqui. Escuta só. Esse aqui soaria muito melhor se ele tivesse mais espaçado pro lado, que é exatamente o que eu vou fazer. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esse elemento aqui. Não, mentira, eu vou fazer com o outro, peraí. Acho que o outro soa melhor. É, esse aqui soa melhor aberto. Então eu vou pegar outro Fab Filter aqui, ou qualquer equalizador que tenha a capacidade de fazer mid-sides, né? Vamos fazer um mid-sides. Aí eu vou botar ele aqui no mid, né? Eu vou tirar ele um pouco do meio, vou deixar ele mais nas pontas, para que ele preencha mais a lateral da música, sem me estressar muito aqui nessa região. Foi, porque aí já ganha mais um pouquinho de espaço ainda. Tá, agora deixa eu só limpar um pouco esse efeito aqui, aproveitar que a gente já tá... Foi o seguinte. Foi, aqui já melhorou bastante. E em relação a esse reverb aqui... Tá, agora tem um extra que a gente pode fazer aqui, é o seguinte, é consolidar isso aqui tudo de uma vez. Eu vou pegar um compressor, assim, na minha preferência, um bus compressor, né, eu vou estar usando o solid bus aqui. Só pra tentar grudar tudo junto, então
Eu vou deixar um ataque razoavelmente médio para tudo. Como isso aqui são leads em específico, um pouco de ARPS, um pouquinho de pluck, meus ataques médios nos sintetizadores estão entre 0.05 milissegundos, utilizando o Serum, até 10. Eu tenho um só que está a 30, mas não tem muito problema. Eu vou querer controlar a maioria, então vai ser um ataque bem rápido, um release relativamente rápido também. Aí eu vou fazer um ratio de 3 para começar, abaixar nosso threshold aqui e vamos começar com isso. Só para juntar tudo. Deixa eu desligar o compressor. Agora fazer um pouco de makeup gain. É muito simples. Esse aqui é o A-B testing, né? Onde a gente está testando o compressor com e sem. Porque muitas pessoas falam, putz, eu botei o compressor abaixou meu volume. Claro, você não mexeu no makeup gain. O ponto é deixar os dois iguais. Um pouquinho mais. E pra não ter estresse, uma coisa que eu vou querer fazer é o seguinte. Eu vou querer pegar o kick, que aparentemente não estava ligado em lugar nenhum. Aí eu vou querer vir aqui no meu solo aqui, eu vou ligar meu kick aqui dentro, né? Aí eu vou pegar, cadê meu Dynamics, Fruity Limiter. Aí eu vou sidechain o kick pra dentro do sintetizador. Para que o kick ele tenha um pouco mais de presença na hora que o sintetizador estiver batendo, né? Porque no ponto de vista de composição, você vê que muitas das notas elas entram junto com o kick, né? Algumas nem tantos, mas outras com o bass entra. Então é bom ter essa definição de espaço dentro da música. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar meu kick, eu vou vir aqui, eu vou botar a sidechain to this track, eu vou vir aqui no meu comp, pego meu sidechain, eu escolho meu kick 21. Tá, beleza, agora vamos lá. A gente terminou o nosso vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado das dicas que eu dei, principalmente na parte de como escolher qual frequência cortar em relação à composição geral da música, que é um ponto muito importante para qualquer produtor entender que a gente como produtor, a gente tem que entender o seguinte, que a gente está pegando o ouvinte e levando ele numa viagem na nossa música. Mas aí a gente tem que apontar, ó, isso aqui está acontecendo aqui, isso aqui está acontecendo ali, isso aqui está acontecendo aqui, e como é que a gente aponta? Corte de frequências ou boost de frequência em algum lugar. Então a gente está cortando um lugar para boost em outro para chamar a atenção do cara ali. Está fazendo boost ali, cortando em outro lugar para chamar a atenção do cara ali. Então no ponto de vista de composição e mixagem, é entender que um caminha com o outro e que a gente tem que chamar a atenção do ouvinte para certos lugares. Eu estou cortando aqui para dar ali, sabe? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Eu desenterrei esse projeto aqui, eu tava refazendo alguns projetos, aí eu ia mixar esses vocais todos aqui. Esse aqui é até um clássico meu, que tem essa entrada do BR Bass aqui, que eu fiz muito tempo atrás, vou botar pra vocês escutarem. Espero que vocês tenham gostado, gente. Deixa um like aí, se inscreve no canal se você curtiu as dicas e o conteúdo. Gente, valeu e até a próxima. Ah, só uma coisa, eu tô com um curso de sintetização rolando, eu vou deixar um trailer aqui dele aqui no final desse vídeo pra vocês poderem dar uma olhada. E é isso, gente, valeu e até a próxima. Levando ele numa viagem na nossa música. Mas aí a gente tem que apontar, ó, isso aqui tá acontecendo aqui, isso aqui tá acontecendo ali, isso aqui tá acontecendo aqui. E como é que a gente aponta?
cortes de frequências ou boost de frequência em algum lugar. Então a gente tá cortando um lugar para boost em outro para chamar a atenção do cara ali. Tá fazendo boost ali, cortando em outro lugar para chamar a atenção do cara ali. Então na parte, no ponto de vista de composição e mixagem, é entender que um caminhou com o outro e, cara, a gente tem que chamar a atenção do ouvinte para certos lugares. Eu tô cortando aqui para dar ali, sabe? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado. Eu desenterrei esse projeto aqui, eu tava refazendo alguns projetos, aí eu ia mixar esses vocais todos aqui. Esse aqui é até um clássico meu, que tem essa entrada do BR Bass aqui, que eu fiz muito tempo atrás, vou botar pra vocês escutarem. Espero que vocês tenham gostado, gente. Deixa um like aí, se inscreve no canal se você curtiu as dicas e o conteúdo. Gente, valeu e até a próxima. Ah, só uma coisa. Eu tô com um curso de sintetização rolando. Eu vou deixar um trailer aqui dele aqui no final desse vídeo pra vocês poderem dar uma olhada. E é isso, gente. Valeu e até a próxima. Sejam bem-vindos ao meu curso de sound design utilizando o Serum. Isso dá um pouquinho só de drive. O que existe aqui no meio? O que você quiser, parceiro. Malucão assim, bonito de se ver. Espero ter você como meu aluno.